nossa parte passada, perdão. Nossa cosplayer Jéssica fazendo o personagem Aqua de Kingdom Hearts. Valendo! As trevas arrancaram tudo de mim. Meus amigos, meu futuro, minha vida. Já não sentia mais nada, somente medo. Medo de mim mesma? Preciso dar um jeito de escapar. Porém, quanto mais eu me debato, mais presa eu fico. Será o meu destino permanecer aqui nas trevas? Apenas a luz pode escapar da escuridão. O medo não me deixava perceber isso.